Bom dia a todas, todos e todes. Estamos aqui em mais uma mesa do 4º Seminário Regional de Ensino e Relações Étnico-Raciais, Travessias Decoloniais na Educação, Entre Desafios e Possibilidades Transgressoras. Eu sou Tamires, estudante do mestrado Ensino e Relações Étnico-Raciais da UFSB no extremo sul da Bahia. Estarei aqui com vocês nesta manhã, dialogando com grandes nomes, com grandes estudiosos. Estarão aqui falando conosco e estarão aqui socializando acerca da temática Ruídos da Cultura Massiva. Então, teremos nesta manhã Vitor da Trindade, José Balbino e teremos também Tiago Pires. Esse seminário nos proporciona romper barreiras, atravessar fronteiras. Vocês irão perceber que nosso público aqui hoje, que estará compondo a mesa, são de estados diversos e que compõem aí essa nossa diversidade cultural brasileira. Então, eu venho agora dar as boas-vindas aos nossos convidados. Esse momento vai ser bem tranquilo para nós, então será possível que eles mesmos se apresentem para nós e para vocês, ok? Então, vamos iniciar aqui, então, o nosso encontro com Tiago Pires. Olá, bom dia. Estão me vendo? Me escutando direitinho? Estamos sim. Bem, vou tentar ser sucinto para não, né? Primeiro agradecer a iniciativa e agradecer o convite, agradecer a organização, né? A gente sabe que aqui é só a ponta, né? Um bocado de trabalho aconteceu antes para chegar até aqui. Então, de start, queria deixar o agradecimento. Bem, eu sou, enfim, já deu para ver um pouquinho pela apresentação, sou músico, professor de música e estou na função aí, entrando cada vez mais no universo da pesquisa em música. Também é um outro assunto que me interessa bastante, que está um pouco dentre as coisas que eu estudo, é o universo da bebida, genuína bebida brasileira, que é a nossa cachaça, né? A representação social da cachaça nos diversos momentos da história, inclusive agora. Aliás, é muito bom a gente, por exemplo, ilustrar questões sobre preconceito e por aí vai, a partir dessa bebida. Mas, enfim, a princípio é isso. Estou aqui, vou participar e fico à disposição para perguntas e esse bate-papo aí que o pessoal é bastante interessante. Vamos lá. Certo, Vitor. Perdão, certo, Tiago. E nós estávamos aqui iniciando a nossa conversa ainda nos bastidores, mas é bastante interessante também que você conte um pouquinho sobre a sua experiência, conte um pouquinho sobre o lugar de onde você está falando. Como eu falei aqui inicialmente na apresentação, você fala de outro estado, né, com outras diversidades, porque a gente precisa falar sobre essa pluralidade e, de acordo com a nossa temática, essa pluralidade cultural brasileira. Então, gostaríamos que você socializasse um pouco conosco as suas experiências, as suas vivências, os seus olhares sobre essa cultura massiva. Fique à vontade. Beleza. Bem, eu falo do Rio de Janeiro nesse momento. Eu, desde 2018, me divido entre Rio e São Paulo. No ano de 2019, eu iniciei lá em São Paulo, na Escola de Comunicações e Artes da USP, uma pós-graduação, né, um mestrado em etnomusicologia, que seria ali a antropologia da música, né? E com orientação do violeiro, pesquisador Ivan Vilela, né? Bem, no Rio de Janeiro eu também atuo como professor de música, sou professor e coordenador pedagógico da Escola de Música da Rocinha, né? Aquela comunidade seria a maior favela da América Latina, né? É conhecida assim, e nós temos lá uma escola de música já há 27 anos.
e eu leciono lá há pelo menos 5. Bem, atuo também como músico aqui no Rio de Janeiro, bastante envolvido com trabalhos de orquestras populares, com o próprio carnaval. Então, me divido entre o violão, entre a viola e o trompete, principalmente no período ali de carnaval. Eu atuo bastante com o trompete. Bem, como me chamaram para falar sobre as representações, né, sociais que a gente tem em mente, eu comecei a refletir sobre o que seria esses ruídos da cultura massiva. Então, vou apresentar em linhas gerais, tentar ser rápido, né, qual é o meu trabalho de pesquisa. A gente já está na fase de conclusão, de entrega, então, por isso também, cada vez o tempo é mais curto, mas a gente já tem até algumas coisas para compartilhar. E, no conto geral, o que, que acontece? O meu trabalho, eu vou para São Paulo, né, para buscar uma orientação com um violeiro e, mais especificamente, para estudar um violeiro, né, que é o José Dias Nunes, mais conhecido como Tião Carreiro. Né? Tião Carreiro, ele era do norte de Minas, Monte Azul, próximo a Montes Claros, e ainda muito novo se move com a família do norte mineiro para Araçatuba, no interior de São Paulo, como tantas outras famílias, né? Participou desse êxodo. Bem, Tião Carreiro e Pardinho se transformaram numa das mais emblemáticas duplas de música sertaneja, assim referenciado, inclusive, como a música sertaneja de raiz, né? Porque preservaram nas músicas gravadas alguns ritmos muito tradicionais, como cururu, né, a querumana, a própria moda de viola. Se tiver tempinho, até queria compartilhar uma moda de viola com vocês, para abrir o assunto, inclusive. E a ideia que a gente tem formada sobre o caipira, a música sertaneja, né, ela é uma ideia que ela é formada, né, o inconsciente coletivo, ela é formada por referências que vão desde os grandes cientistas ali da transição do século XIX para o XX, que é o Auguste Saint-Hilaire, Spix von Martius, né, e passam por personagens que vão ser bastante conhecidos, vão entrar na casa de todo mundo, como, por exemplo, Monteiro Lobato, Amácio Mazzaropi, né? Então, toda a imagem que a gente tem do caipira, muitas das vezes, passa, em algum momento, por esses ruídos da cultura de massa também, né? Mas, voltando ao trabalho, o meu objeto de trabalho é identificar e analisar músicas do repertório do Tião Carreiro, da discografia do Tião Carreiro, que remetem às religiões, às religiosidades de terreiro, né? Então, a música caipira, a música sertaneja, está sempre muito associada ao mundo do catolicismo popular. Quando a gente fala dessas manifestações de terreiro, né, ou personagens, ou procedimentos, né, que aparecem na letra, muitas das vezes a gente associa isso somente ao samba, associa isso somente a MPB, ou mesmo à música regional, que se chamou, né, de música regional, aquela música tradicional, de folguedos tradicionais. Porém, a gente observa que no repertório da música sertaneja tem várias referências às religiosidades de terreiro e, mais especificamente, na discografia do Tião, bastante. Só no meu trabalho eu analiso 18 músicas do repertório dele. Então, é importante a gente colocar que, obviamente, o Tião Carreiro, ele, como tantos outros, né, participou do êxodo, ou seja, sai do êxodo rural,
sai do Norte Mineiro e vem para o Sudeste, vem para o Sul do Sudeste, né, para trabalhar na lavoura e depois faz a carreira dele, mas também é importante, e não dá para desconsiderar, que é um artista, como tantos outros artistas negros, que consegue, na arte, na música, a sua ascensão social, ou sua posição, sua inclusão na sociedade como sujeito, como protagonista, né? Então, estou falando sobre isso tudo justamente para apresentar esse universo da viola, para questionar, já começar questionando, né, os imaginários que a gente tem sobre a música sertaneja, sobre a música caipira, e até para trazer reflexões sobre como a gente ainda lida com alguns estereótipos. O imaginário, eu vou falar várias vezes sobre imaginário, né? O imaginário, ele anda muito junto do estereótipo, que também anda muito junto do preconceito. Então, se não houver reflexão em relação ao imaginário de absolutamente tudo, padrão de relacionamento, padrão de comida, religião e religiosidade, política, se isso não for refletido, a gente, enquanto sujeito, também continua reproduzindo estereótipos e, fatalmente, em alguns casos, inclusive, preconceitos. Bem, eu não sei quanto tempo eu ainda tenho, eu não queria me estender muito, mas eu queria, eu vi aqui que a Zezé botou que eu posso cantar, né? Eu queria compartilhar com o pessoal uma moda de viola, e eu vou explicar por quê, né? Desde o Emílio Williams até o professor Antônio Cândido, né, os grandes estudiosos da cultura caipira, eles diziam que para entender a cultura caipira seria necessário se aproximar da música caipira, né? A música popular brasileira, e eu prefiro chamar de música brasileira popular, ela é uma grande fonte de registro histórico para a gente ler a cultura do povo brasileiro. E o Antônio Cândido, ele já falava, para a gente entender o universo do caipira, a gente precisa se aproximar dos violeiros. Os violeiros sempre foram, numa sociedade, pelo menos ali até os anos 50, 1950, numa sociedade que a televisão ainda não estava disseminada, os violeiros sempre foram cronistas das suas comunidades, né? E o personagem violeiro, ele está espalhado no Brasil inteiro. Ainda que no universo caipira, do Sudeste, da Paulistânia, ele seja mais frequente ou mais falado, né? Mas no Nordeste a gente tem os cantadores, né? Principalmente na cultura do Nordeste. E esses personagens, né, esses mestres da cultura, eles estão sempre falando, sempre trazendo narrativas do cotidiano. Então, aquilo que muitas das vezes o livro não fala, a música está falando, né? Então, eu propus ao pessoal de trazer uma moda de viola justamente para trazer uma crônica dos últimos dias que a gente tem vivido, né? Vou usar aqui a viola caipira. E como essa moda está razoavelmente nova, eu vou ter que ler. É importante a gente dizer que muitos desses mestres, né, violeiros fazem a coisa de improviso. Eu sempre brinco que é como se fosse caldo de cana. Sai na hora, sai no improviso, é feito ali no fervor da espontaneidade. Mas essa moda que eu vou cantar, ela já foi escritinha e eu tenho que ler, porque senão eu esqueço. Tá? O nome dela é Admirável Gado Velho. E se por acaso eu esquecer de alguma coisa, eu vou contar com a compreensão de vocês. Era 20, 20
chegamos no 21. O Brasil bem dividido não ia a lugar nenhum, devastando toda a crença, chegou a imensa pandemia, arrasando todo o povo e roubando a alegria. Ele disse, é gripezinha, isso não vai adiante. Subiam assim os números da primeira variante. Seu histórico de atleta, um argumento muito estranho, tratando o povo qual gado na imunidade do rebanho. Cloriquina é a cura, muita gente caiu nessa. O povo acreditando pra salvar quem tinha pressa. Com fraqueza e calafrio, falta de ar, muita tosse, fake news, negacionismo e o tratamento precoce. Meio milhão de viventes custou essa ignorância. Como se só a economia tivesse a importância. Quando tudo isso passar, se lembrem da medicina. Quem agora conta a história usou álcool, máscara e vacina. Bem, essa moda é o admirado gado novo, gado velho. Eu fiz essa moda, obviamente, falando da pandemia. A gente não sabe quais vão ser as narrativas do futuro sobre a pandemia. Essa música, ela fala de 500 mil de viventes, a gente já passou dos 500 mil. Graças à ciência, às pessoas que trabalham com a medicina, a gente começa a ver uma luz no fim do túnel, e graças ao álcool, à máscara e à vacina. A moda de viola, ela retrata sempre na história do homem do interior elementos da crônica cotidiana. Então, por isso eu trouxe essa moda, justamente para a gente poder refletir sobre a história que vão contar sobre tudo isso que a gente passou. E que fique a música, fiquem as expressões culturais como registro do povo. É isso. Não sei se eu falo ainda mais, quanto tempo tem. Fico aberto para perguntas e por aí vai. Certo. Olha, Tiago, estamos muito felizes em iniciar essa manhã, ouvindo essa moda, ouvindo essa música, ouvindo você tocar lindamente também, tá? Muito obrigada mesmo pela partilha, pelas suas experiências. Você tem mais um tempinho, sim, porém, nós vamos deixar para o final, eu tenho alguns questionamentos para você também, algumas curiosidades. Você apresentou um pouquinho aí sobre o seu trabalho, o que nos deixou também curiosos para conhecer um pouquinho mais, tá? Eu também trabalho com análise de canções, inclusive o professor André está aqui, né, nos assistindo. E, que bom! E tenho aprendido bastante com ele também, e essa pesquisa. E tenho interesse na sua pesquisa também.
tá? Ah, legal. Mas é isso aí. E aí, posteriormente, nós iremos dialogar um pouquinho acerca também da sua experiência enquanto docente, tá? Mas, posteriormente, a gente conversa sobre isso aí. Quero convidar agora o Balbino, Zé Balbino também, para poder socializar conosco sobre suas experiências, sobre suas vivências. Balbino, uma pessoa que eu tive a oportunidade de conhecer e ouvir presencialmente, inclusive aqui, mas ele está em outro estado, então irá socializar também conosco aí essas suas experiências, as suas vivências, inclusive aí nesse outro espaço, né, no qual você está residindo, onde a gente também tem outras expressões culturais. E eu não vou me alongar mais, gostaria que você se apresentasse para nós e partilhasse um pouquinho. Oi, gente, bom dia para todo mundo que está acompanhando. Esse dia incrível aí, né? Queria agradecer... Primeiramente, agradecer a quem nos está mantendo de pé, né? Enfrentando esse momento tão difícil, né? Que a gente vem vivendo aí. E que o Thiago brilhantemente descreveu aí com a sua moda. Mas também gostaria de agradecer aí a organização do evento, né? Esse evento que, sem dúvida nenhuma, é um alento, né? Não só nesses tempos que a gente vive, mas também dentro do contexto acadêmico, né? Que é um contexto que a gente convive e que a gente sabe muito bem o quanto que pode ser árido, né? O quanto pode ser difícil. Então, agradeço a toda a organização do evento, por essa proposta, pelo convite, pela abertura também, pela criatividade, vocês estão de parabéns. Agradeço ao Thiago aí, que me antecedeu, por esse trabalho brilhante também, né? Super importante para a música e para a cultura brasileira, tá trazendo essas outras vozes também tão importantes, né, para a nossa cultura e para a constituição do nosso imaginário, né, que é uma palavra que ficou bem marcada aí na fala do Thiago, e que é super importante que a gente reveja a nossa história para poder pensar em como estamos alimentando, né, as nossas cabeças e pensar em como estamos alimentando o nosso imaginário aí na construção disso que é o que tem se chamado de Brasil, né? Então, muito obrigado, Thiago. Muito prazer também estar dividindo aqui esse momento com você. Bom, para quem não enxerga, eu sou José Balbino, sou um cara negro, estou aqui com um cabelo crespo, quase grande, estou de barba, estou vestido com uma camisa branca. No fundo aqui eu tô dentro do meu estúdio caseiro, então aqui no fundo tem um par de tocadiscos, tem uma guitarra, tem alguns painéis também decorados com panos africanos. E, bom, vamos ao que interessa aí, né? A minha relação com a... Primeiro, eu queria parabenizar novamente aí o pessoal da organização do evento, sobretudo pelo tema dessa mesa, né? Que é um tema que nos leva para muitas direções, né? Ruídos na cultura massiva, na cultura de massa, né? Eu, particularmente, levei um pouquinho, construí uma interpretação dessa chamada um pouquinho para a minha própria experiência musical, que ela é muito atrelada a uma música constituída pelo ruído, né? pela paisagem sonora, por elementos que até outro dia não eram considerados música, né? Então, achei super interessante essa abstração que o pessoal da organização conseguiu conceber, e acho super importante a gente estar falando sobre esses temas, sim. Só para vocês entenderem um pouco de onde é que eu falo,
A minha experiência musical, ela é muito mais de ouvinte do que de músico propriamente, né? De músico executor, né? Eu digo isso porque eu considero essa dimensão do ouvinte uma dimensão super importante, inclusive para quem faz música, né? E é uma dimensão que ao longo do tempo ela vem se perdendo um pouco. Então, acredito muito que essa é uma experiência que a gente tem que sempre tratar da importância dela, né? A experiência de ouvinte, que é a que nos constitui, inclusive, como musicistas e artistas, enfim, qualquer outra classificação subsequente, né? Então, me considero primeiramente um ouvinte, né? Desde pequeno. Essa é uma história que eu conto muito e aqui em casa já fazem até brincadeira, mas eu acho super importante falar, né? Eu tive o privilégio de, na infância, meus pais trabalharem com rádio, né? Terem um envolvimento forte com rádio, tanto na produção como em outras fases também do trabalho com rádio, como locução, enfim. E tive o privilégio de, na infância, poder frequentar os corredores de disco, né, da discoteca da Rádio Educadora FM da Bahia. E eu acho que essa é uma experiência que me marca muito, né, enquanto artista, enquanto pessoa que também vem refletindo aí sobre diversos temas, quase sempre transpassados aí pela música ou pelo fazer musical, né? Hoje me encontro no... Minha trajetória acadêmica, eu acredito que ela seja um pouquinho diferente dos outros participantes da mesa, porque eu não percorri caminhos relacionados à música de maneira direta até o doutorado que agora frequento, né? Até a pesquisa de doutorado que agora estou desenvolvendo dentro da etnomusicologia, essa sim é relacionada diretamente aí à música. Mas eu sou graduado em artes dentro de um bacharelado interdisciplinar e o meu mestrado é em cultura e sociedade, né? Também num programa multidisciplinar, onde eu tive a oportunidade de pesquisar uma rádio indígena, né, um projeto de rádio indígena, onde eu atuei com produção musical e com produção de programas de rádio nesse contexto. E agora me encontro na etnomusicologia e me sinto muito feliz de ter percorrido essa trajetória interdisciplinar, porque hoje estou num programa, apesar de sofrer um pouco, né, com essa disciplinaridade de um campo tão marcado, né, um campo que tem linhas até então tão bem definidas como a música. Mas fico muito feliz de ter percorrido essa trajetória interdisciplinar por conta de que hoje estou na etnomusicologia, como o Thiago apresentou, né, e como comumente ela é apresentada e conhecida, né, como uma faceta mais antropológica ali da pesquisa em música, mas, ao mesmo tempo, tenho pensado muito, né, e junto com muitas pessoas que estão também dentro da pesquisa em música, em enxergar a música e a pesquisa em música como uma coisa só, né? Sem essas diferenças, né? Sem essas delimitações entre educação musical, etnomusicologia, enfim, né? E a própria etnomusicologia, né? Então, hoje, tenho entendido cada vez mais profundamente, e aí os caminhos da pesquisa têm me levado também a essa compreensão
de que tudo é música, né? Dentro dentro do meio acadêmico e também fora dele. E o que vai definir, na verdade, é que tipo de abordagem, que tipo de material, que tipo de influência que você vai estar utilizando para olhar o fenômeno que você quer se debruçar sobre, é justamente o próprio fenômeno, né? Então, hoje, eu tenho me debruçado sobre uma pesquisa que trata da relação, né, com da música eletrônica, né, da música feita com instrumentos eletrônicos e, sobretudo, utilizando o computador, né, como instrumento no processo de produção musical. Não só como instrumento, né, às vezes o computador até se torna um próprio musicista, né, dentro do processo. Isso é uma coisa que talvez a gente possa discutir, mas que merece um tempo um pouco mais extenso aí, né, para a gente construir essa compreensão. Mas eu tenho pesquisado uma música fruto da relação entre a música eletrônica e a cultura popular tradicional, né? Essas músicas da cultura popular mais tradicional, né? E aí hoje eu me encontro na Paraíba, morando na Paraíba, onde, para minha felicidade também, é um lugar onde muitas pessoas produzem esse tipo de música, têm produzido ao longo dos anos esse tipo de música. E o que constrói minha caminhada até essa pesquisa também é a minha prática profissional, né? Que eu tenho, acredito que assim como o Thiago, acredito que assim como o Vitor, a felicidade de poder pesquisar algo que faz parte da minha vida, assim, né? Está intrinsecamente ali atrelada à minha vida. Então, de 2005, mais ou menos, para cá, tenho atuado como produtor musical, sempre tendo a música computacional e a música eletrônica como uma grande influência, né? E hoje tenho a felicidade de poder desenvolver uma pesquisa relacionada a essa prática. Então vou pedir licença aqui rapidamente aqui para compartilhar com vocês uma tela, que é a tela dessa pesquisa. Eu vou pedir para as meninas que estão na parte técnica para colocar ela na principal, tá? Do vídeo, para que a gente possa ver direitinho. Deixa eu só pegar aqui. Vamos lá. Vocês botam na principal, por favor, Lívia? Isso é um site, tá, gente? É um site onde eu tenho acumulado essas experiências. Depois a gente pode discutir mais aprofundadamente aí sobre isso, mas a perspectiva da minha pesquisa, a perspectiva da minha pesquisa é trabalhar, né, de uma forma que ela produza situações de produção musical em comunidades da cultura popular tradicional, né, e a gente possa, a partir desses momentos de produção musical, a partir dessas experiências coletivas, produzir os dados para análise, né? Então, isso está muito atrelado ali ao pensamento de diversos pensadores e pensadoras, né? Como a Bell Hooks, como o Orlando Falsborda, que me influencia muito, como o próprio Paulo Freire no Brasil, o Amilcar Cabral, o Frantz Fanon.
enfim, uma série de pensadoras e pensadores que propõem de alguma forma também uma ruptura com o que a gente tem entendido como formas, né, de fazer ciência e de produzir ciência. Então, a ideia é, hoje, da minha pesquisa, é também não só trabalhar isso numa perspectiva metodológica, né, porque muitas vezes a gente também, pela nossa própria posição no mundo, né, o Brasil como um país periférico no mundo, e sobretudo no campo das ciências sociais, nós temos historicamente servido de palco para que incríveis metodologias sejam desenvolvidas, porém pouca teoria, né, pouca ciência seja desenvolvida aqui dentro mesmo. Então, muitas vezes a gente serve de palco para metodologias incríveis acontecerem, mas o olhar sempre de fora é que produz o conhecimento a partir das nossas experiências aqui. Então, hoje, tenho olhado para a pesquisa como uma oportunidade não só de desenvolver experiências alternativas alternativas é a falta de uma palavra melhor, talvez daqui até o final da apresentação eu consiga uma palavra melhor, mas de desenvolver experiências que também propiciem para a etnomusicologia brasileira e para a música, para a pesquisa em música no Brasil, uma outra teoria, né? Além de uma outra forma de fazer teoria, mas uma outra teoria propriamente, né? Então, só navegar aqui um pouquinho pelo Subgrave Nordestino. Quem quiser acessar depois, o endereço é subgravenordestino.com. Subgrave Nordestino é o nome que eu estou dando, né, a esse gênero, que na verdade seria um subgênero da música eletrônica feita no Brasil, né, da música eletrônica brasileira. Então, essa é uma pesquisa que ela vem sendo constituída a partir de situações de produção musical, e eu tenho desenvolvido a escrita da minha pesquisa também como um roteiro de viagem, né? Então, essa é uma grande viagem onde a gente está fazendo música junto, e a primeira parada dessa viagem longa aí foi a experiência Bahia Eletrônica, onde durante alguns dias eu tive a oportunidade de vivenciar dentro de um terreiro de candomblé, dentro do Ilê Axé Oxum Ká, né, que fica no bairro de São Cristóvão, em Salvador, a experiência de produzir música a partir da música do candomblé. Então, e como a pesquisa também tem uma proposta de fortalecimento dessa cena, a ideia é que toda a experiência de produção musical ela envolva também alguém, né, que já, alguma produtora, algum produtor de música eletrônica que também dialoga com esse gênero. Porque existem vários níveis, né, de interação com as comunidades tradicionais para a produção dessa música. Tem gente que pega um disco que já foi produzido e sampleia, né, faz aquele recorte de um pedaço e cria uma nova música. Tem gente que vai até essa comunidade e grava e tem uma relação pessoal com as pessoas que vivem lá e faz. Então, a minha proposta também é de fortalecimento para a cena de produção desse subgênero que até agora chama de subgrave nordestino é de sempre envolver um produtor ou produtora da música eletrônica no processo. Então, no caso dessa primeira experiência, quem participou junto comigo como produtor, né, foi o DJ Mauro Telefunk Soul, que é um DJ super antigo e conhecido na Bahia, né? E a gente teve o privilégio ali de vivenciar dentro do terreiro de candomblé, né, da mãe da Dade Omolu, que fica localizado num bairro de Salvador chamado São Cristóvão, dias incríveis, né, de produção musical.
Eu sei que eu estou avançando um pouquinho no tempo, mas eu não posso deixar de falar algumas coisas aqui que são super importantes, né, de uma forma geral. Essa pesquisa, ela também tem um outro objetivo super importante, que é de dar a importância, né, de trazer, né, a relevância da participação de personagens negros no desenvolvimento da música eletrônica mundial, né? E para isso eu aporto na década de 70, na Jamaica, e me refiro muito à figura de produtores como Lee Perry, né? Que é esse que está aqui na imagem, está descrito no site, Lee Perry, King Tubby, o Scientist, muitas pessoas que fizeram música eletrônica na década de 70. E a gente pode caminhar até muito antes, assim, com a própria ideia de que já no Antigo Egito, por exemplo, a gente tem conceitos, né, desenvolvidos ali, que já começam a desenhar o que seria, por exemplo, uma peça tão importante para a eletrônica do mundo como o transistor, né? Mas essa é uma conversa muito longa e não dá para a gente chegar lá não dá para a gente chegar lá agora. Mas, enfim, essa é uma referência super importante do trabalho, não podia deixar de trazer ela. Então, nessa experiência aqui, a gente passou alguns dias produzindo juntos. Primeiro, gravando o candomblé numa forma mais próxima do que ele acontece, né, no seu ritual mesmo. E, num segundo momento, executando, criando e produzindo e gravando música eletrônica a partir desse conteúdo. Então, eu recomendo aqui para quem tiver um interesse maior, assim, de conhecer tanto a metodologia como o conteúdo que vem sendo desenvolvido dentro dessa pesquisa. É uma pesquisa que está bem no iniciozinho, mas, na verdade, ela é fruto de uma caminhada bem extensa. E ela pode ser acessada aí no site subgravenordestino.com. Eu queria tocar um trechinho, vou aproveitar que o Vitor trouxe uma moda de viola, e eu vou trazer um trechinho do fonograma, desse primeiro fonograma da música, que é uma faixa que a gente chamou de Dub para Oxum, que é o fruto, né? É um dos primeiros frutos. A ideia é que cada parada nessa viagem, que é essa pesquisa, produza um pequeno disco, né, um EP. Então essa aqui é uma primeira faixa que já está disponível também no SoundCloud. Enfim, eu vou tocar aqui um trechinho dela, que ela é bem longa, mas bem longa para os tempos de escuta que a gente vive, né? Que, na verdade, hoje em dia a gente está perdendo aí esse espaço, né, e o tempo de apreciação musical, e as pessoas não conseguem ouvir nada muito extenso, mas ela tem 7 minutos, eu vou tocar só um minutinho aqui dela, só para vocês terem a dimensão sonora também, do que é que está sendo pesquisado, do que é que está sendo desenvolvido, enfim. Tá bom? Aí eu vou pedir para as meninas deixarem a tela que eu estou compartilhando na principal para todo mundo poder ouvir o som com nitidez em casa. Vamos pedir para que a Oxum, com a água doce dela, ela limpe, né? E que o Rio Corrente, que é ela também, leve e tire essa pandemia, esse coronavírus, essa situação toda que nós estamos passando. Todos os orixás têm capacidade, nós temos que ir até eles para poder livrar a gente de toda e qualquer situação, seja ela de pandemia, seja ela pessoal, seja ela trabalhista, enfim. Então vamos lá. Arabou malé, caboclo a bonita oeixê. É uma lenha, uma bonita peixe.
que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Que talvez se é uma lera por uma bola. Esse trecho aqui e vou deixar para vocês escutarem lá no site, lá na página, né? subgravenordestino.com. Tá tudo lá. E o texto da boa parte do que tá na tese está sendo escrito também por lá. Enfim, foi uma forma também que a gente achou, eu achei, né? Junto com o meu orientador, que é o Luiz Ricardo Queiroz, aqui da UFPB. É uma forma que a gente tem de compartilhar esse processo aí, tá bom? Então agora estou disponível aí para interações, críticas e perguntas. Muito obrigada, Zé. Muito obrigada, Valvino, né? Estou me recompondo porque fiquei bastante emocionada, inclusive, com a sua socialização, com a sua partilha, com a música que você nos trouxe, e comecei a pensar, inclusive, né, eu também trabalho com música, não somente como pesquisadora, mas como cantora, digamos que instrumentista, não toco muito, mas é um momento que realmente se faz muito presente
a frase que Zezé colocou para nós aqui, que a música tem o poder de cura, né? A gente sabe que a música é sim um elemento de autoconfiança, eleva a autoestima, ao menos comigo é assim. E sim, é um elemento de integração, de interação social. E gostaria de parabenizar realmente pela sua pesquisa, pelo seu trabalho, pela sua atuação. É uma vertente, de fato, diferente, né, dentro do campo da música, mas eu já tive a oportunidade de ouvi-lo presencialmente, como já sinalizei, e fiquei muito admirada e muito feliz mesmo com o seu trabalho e agora com a sua partilha aqui conosco. E teremos, sim, algumas questões para você trabalhar com a gente, para você socializar um pouquinho mais, mas deixaremos para mais adiante. E agora iremos ouvir Vitor da Trindade, ele que vem também aqui trazer para nós as suas experiências, as suas vivências, as suas pesquisas. Vitor, seja bem-vindo aqui ao nosso seminário. Desde já, muito obrigada por ter aceitado aí o nosso convite. E agora, fique à vontade, a palavra é sua. Tá bom. Eu que agradeço, obrigado a todos. Muito contente aí com as apresentações anteriores da minha. Fiquei extremamente surpreso com essa apresentação musical do Balbino, né? Que ele foi brincando aí com vários nuances, né? Do ritmo de Jexá. Ele deu um jeito do Jexá sambar, do Jexá tocar coco, né? Ele usou pedacinhos das dobras do rum. Muito legal isso, fiquei muito feliz de saber dessa possibilidade, né, que a arte propõe. O Tiago eu já conheço, nós fizemos um trabalho de mestrado junto, o estudo, né, a formação do mestrado, fizemos junto, então passamos vários dias, né, com o professor Alberto Iqueda, com o professor Wagner Gonçalves, lá na USP, foi muito legal. Então, o Tiago é um parceiro velho já, então, prazer estar aqui com vocês. Agradeço, em primeiro lugar, aos orixás por cuidar de mim, por me manter vivo e inteligente, por sobreviver a esse momento do Brasil, por estar aqui contando essa história. Eu, em primeiro lugar, sou herdeiro cultural da família Solano Trindade. O meu conhecimento principal, o meu know-how principal, a minha fonte principal é a minha família. É, através do meu avô, Francisco Solano Trindade, poeta, escritor, pesquisador, um grande lutador pela democracia racial no Brasil desde a década de 30. Ele teve, no primeiro congresso afro-brasileiro, em 36, lá em Pernambuco, foi participante ativo, segundo Saloma Salomão, um pesquisador daqui de São Paulo, através de Solano Trindade, que Gilberto Freire conseguiu estar com as pessoas ligadas à cultura negra naquela época. É, sou também neto de Dona Maria Margarida da Trindade, que é uma terapeuta ocupacional que trabalhava com a doutora Anise da Silveira na construção do Museu da Imagem do Inconsciente, no Hospital Psiquiátrico Pedro II, no Rio de Janeiro. Foi uma grande lutadora pela luta antimanicomial e trabalhava além dela a dona Ivone Lara, né, e a doutora Anise da Silveira. Eu sou filho de Raquel Trindade de Souza, professora Raquel Trindade, também folclorista, professora de dança, é uma das primeiras pessoas professoras negras dentro do Departamento de Artes Cênicas da Universidade de Campinas, sem ter nível universitário. Isso é uma coisa que é muito importante especificar, que ela era uma professora que era conectada à cultura afro-brasileira, também como eu, herdando o seu conhecimento. E sou filho de Jorge de Souza, o Alabê de uma casa em Caxias, no Rio de Janeiro, e cantar, um cantor de bolero. Dentro dessa formação, eu tenho uma formação musical, né, pela Faculdade Fito,
e tenho agora um mestrado em etnomusicologia pela USP. Né? Fiz cursos com vários professores de percussão. Eu não me considero um músico, eu me considero um artista da música, porque eu não sou virtuoso em nenhum instrumento, mas gosto de tocar todos os instrumentos com muito carinho. Né? Toco violão, canto e toco percussão também. Eu estou há 50 anos fazendo esse trabalho e tardiamente, não sei se tardiamente, mas um pouco depois do tempo comum, eu resolvi me formar, resolvi me graduar em música. Eu comecei a faculdade aos 50 e agora recebi o título de mestre com 65. Vou seguir atrás do doutorado, porque eu acho fundamental o que eu estou fazendo dentro dessa busca, né? E, ao mesmo tempo, mais que uma pesquisa, é uma busca, um pouco de uma busca de mim mesmo. Eu sou Ogã Omoloye, do Ilê Axé Jagun, há uns 35, quase 40 anos, e eu sempre ficava assim, procurando qual seria a minha função no candomblé, né? Eu não me dava muito bem ali em cima dos tambores, eu não me dava muito bem naquele momento que eu estava indo no mato buscar folha, ou na hora do sacrifício, na hora de cortar os animais. Eu nunca me sentia localizado, né? E a partir do momento que eu fiz a minha faculdade, a primeira faculdade, né, aí eu percebi que eu tinha uma história para contar através daquele lugar, né? E aí comecei a entender qual a minha função no candomblé, o que que eu estava fazendo no candomblé. Eu estava ali para contar a história de nós Ogãs, né? Que história é essa, né? Quem somos nós? O que que nós temos que fazer? Qual é o nosso lugar nessa cultura mundial, né? Porque cada vez mais eu percebo que o Ogã está dentro de uma cultura mundial. Eu posso falar cultura brasileira, né? Ou posso falar cultura regional, mas não, o Ogã, a função dele está dentro da cultura mundial. E aí você vai trocando os nomes dos Ogãs, né? Trocando nomes. Basicamente, ele está na batida aqui. Acho que não preciso nem falar muito, depois dessa apresentação do Balbino, né, depois da apresentação do Tiago, que foram bem demonstrativos dessa multilocalização da música do Ogã, né? O Tiago, quando conta que o Tião Carreiro, ele tem um trabalho totalmente fundamentado na música do terreiro, né? Quem é que faz a música do terreiro, né? Quem é essa pessoa? Quem são essas pessoas, né, que fazem a música do terreiro, né? Quando o Balbino apresenta essas multifacetas de uma dobra de rondo, de uma dobra só, isso é que eu achei tão, tão massa, né? De uma dobra só, ele mostrou várias caras de onde vai essa faceta, quando ele corta o rum e faz... e manda para o samba, ou quando ele colhe, que pode ser o ragamuffin, que pode ser que pode ser o baião, que pode ser o coco, que pode tudo, e está tudo a mesma família, né? Então, eu acho que essa história, né? Esse ser humano, que é um homem, né? Chamado Ogã, né? Essa função, essa profissão, tem sido a minha busca, tem sido a minha procura do entendimento do que é a música no mundo, né? E não tem como eu ficar e dizer que é só um recorte da música popular, né? Da música
do samba, esse trabalho do Ogami. Ele está em tudo quanto é lugar. Ele está na música dito clássica brasileira, na música dito erudita brasileira, através dos primeiros mestres de música, que eram negros, através dos primeiros músicos do Brasil, que eram negros. Ele está na música do jazz, né? Onde a música dos trabalhadores afrodescendentes, afro-americanos, né? Ela fundamenta a música atual, a fundamento jazz, fundamento blues, fundamento hip-hop, fundamenta quase tudo, fundamenta lá na Jamaica, fundamenta... Então, o único recorte não diretamente conectado à música negra desse Alabê, né, dessa pessoa que toca tambor, né, desse homem tambor, é a música europeia, mas não em todos os lugares, né, que vários lugares se encontram momentos em que essa música do Alabê, essa música do homem tambor, ela se encontra com a música da Europa, né? Outro dia eu fui assistir um trabalho de taiko, são os tambores japoneses, e a pessoa falou que os tambores japoneses descendem também dos tambores africanos. Então, assim, é muito grande o caminho, né, que esses alabês fizeram, né? É muito grande o caminho que os tambores africanos alcançaram dentro do mundo, né? E quando eu digo tambores africanos, eu quero dizer o mesmo tambor do candomblé, porque é o mesmo tambor que a gente toca hoje, é o mesmo tambor que se tocava antigamente. Então, as pessoas tiveram o cuidado de manter essa tradição, até às vezes, como alguém cita, que eu nunca lembro o nome de ninguém, né, que até é quase beirando o suicídio cultural, né? Porque a ideia de manter é tão forte, a ideia de manter esse padrão, a ideia de manter essas frases é tão forte que ninguém quer abrir espaço para muitas novidades. Então, existe um cuidado dentro da Casa de Santo, um cuidado dentre os homens tambores mais velhos, de manter aquelas mais velhos, de manter aquele lugar, de não sair muito daquela levada, de não sair muito. É claro que os jovens sempre estão trazendo coisas novas, mas essas coisas novas são sempre bem delimitadinhas, bem organizadas num espaço pequeno. Então, a minha pesquisa é essa, né? A minha pesquisa é dialogar com as novas possibilidades musicais, né? Com essa música que a gente chama de MPB, com essa música que a gente chama de hip-hop, com essa música que a gente chama de reggae, com essa música que a gente chama de música eletrônica, com a música que a gente chama de música erudita, porque todas elas têm esse ponto de encontro, ou ponto de referência, ou como iniciador de um raio comum, né? De um raio de várias... eu não lembro essa palavra, né? Radiações, de várias radiações diferentes. Eu escrevi um livro que chama Oganilu, O Caminho do Alabê, que é o primeiro dessa ideia, né? O primeiro trabalho dessa pesquisa, dessa ideia, que é aonde eu conto um pouquinho o que é ser Ogan, ou quem é o Ogan, ou como é essa pessoa, né? Porque a gente ouve várias vezes falar da música do candomblé, a gente ouve falar do candomblé em si, dos orixás, mas a gente não ouve falar especificamente dessa pessoa que executa a música no candomblé, esse virtuoso, esse estudioso da música dos orixás, né? Porque para você tocar um tambor, você não é simplesmente... Existe até várias discussões sobre chegar, não, é porque eu quero ser Ogan, eu quero tocar, eu sou Ogan, mas o camarada, para ser Ogan, ele tem que passar por muita coisa, por um aprendizado de muito tempo, muito grande, né? Geralmente começa ainda criança, né?
porque seu ganho não é tocar o tambor, né? Você tocar o tambor no lugar certo, na hora certa, dentro da música certa, não pode, você tem que ser, além de tocar o tambor, você tem que cantar o que você toca, né? É, a cantiga certa para cada orixá, e você também tem que ser um sacerdote ao mesmo tempo, porque ao mesmo tempo que você é um músico que toca no candomblé, você é um sacerdote que executa as funções necessárias na manutenção da liturgia. Então, se você perde essa alguma coisa desse lugar, você não pode ser considerado, ou não poderia, ou não deveria se considerar um ogã, né? E cada um na sua função, né? E tem os ogãs que juntam várias funções, os otuns, os opotuns, que atuam em vários lugares, né? O oganilu, que toca o tambor, o alabê, o que toca o tambor principal, o chefe da orquestra. Então, tudo isso tem que ser bem definido quando você está dentro desse aprendizado, né? E na busca do seu lugar ali no candomblé, né? Talvez graças aos orixás eu não tenha nunca conseguido achar o meu lugar para que eu pudesse chegar um dia e poder contar essa história de um lugar que eu já estive, e vendo todas as facetas. Cortei muito bicho, entrei muito no mato para pegar folha, fiz muito buraco pedido pelo pai de santo, subi, desci muito morro, toquei tambor, fiz tudo o que tinha que fazer para um dia chegar e falar assim: não, agora eu tenho uma história para contar. Então, e essa história é uma sequência do que os meus pais me contaram, do que meus avós me contaram, do que meu bisavô, mestre de pastoril lá em Pernambuco, fazia. Então, eu estou muito quase que realizado, né, na busca dessa busca, né? Na busca dessa busca, é isso mesmo, gente, não engano, não. Então, é isso que eu tenho para falar, curto, rápido. Espero que eu tenha falado um pouquinho dessa cultura massiva, né? Que a cultura não é, a massa não é uma problemática, né? A massa somos nós, eu sou a massa, né? Vocês são a massa. A gente tem que fazer as nossas escolhas fora do mercado. Eu acho que a gente chama de massa, cultura de massa, não somos nós, é o mercado. É um mercado que quer definir quem é quem, o que é o que, e nós não temos que ser nem quem eles querem, nem ser o que eles querem. Nós somos artistas, músicos, dançarinos, cantores, religiosos, e é isso. Eu não acredito que seja cultura de massa você ouvir música brega na hora que lava a sua louça. Não acredito que seja cultura de massa você ouvir música clássica ou jazz enquanto você está lendo um livro ou está no sossego. Não acredito que você ouvir música eletrônica de beats seja o pior numa academia, ou mesmo funk, ou mesmo... cada lugar tem um ouvido, e as massas que somos nós escolhemos o que ouvimos, né? Essa função de dizer o que é massa, o que não é massa, é uma função do mercado, e é uma coisa que cabe a gente aceitar ou não. É isso. Vitor, muito obrigada, muito feliz com a sua fala, né? Encerrou aí a sua fala de modo grandioso. Eu concordo em gênero, número e grau com as suas abordagens. E obrigada por ser voz, né? Por ser voz musical, por ser essa voz cultural, por ser essa voz de religiosidades, de crenças. Acredito que promove aí essa integração e essa interação social mesmo, essa questão do respeito também, a nossa diversidade. Então, gratidão. E agora nós iremos abrir para as perguntas, para os questionamentos, para as nossas considerações. O Tiago, eu gostaria de iniciar com você, né? Iniciamos aí a nossa conversa, a nossa mesa. Você apresentou o seu trabalho, né? Grandioso trabalho, inclusive, grande pesquisa, uma pesquisa densa também,
Mas você falou que é professor, certo? Eu fiquei um pouquinho curiosa também para conhecer um pouquinho mais aí do seu trabalho enquanto docente, a sua prática, e você trabalha no órgão público, é professor de música, sendo professor de música, e como é que é essa questão da disponibilização dos instrumentos para os discentes, né, para os alunos, para as alunas, como é que funciona isso? E o seu sentimento enquanto docente também, quando você promove, inclusive, essa socialização, transmite conhecimento por meio da música e esse sentimento que você passa aí, que você transmite para os seus alunos e suas alunas. Bem, eu vou tentar responder a sua pergunta citando dois participantes para tentar compartilhar a minha trajetória como professor. A mestra Aurinda do Prato, ela, nesse evento, ela, num determinado momento, ela falou assim: eu não tenho muita educação, mas essa educação me fez chegar até aqui. E o Daniel Munduruku, ele diz o seguinte, que ele se aproxima da literatura e vai para o mundo da literatura para ajudar o Brasil a pensar o Brasil que ele nunca pensou. Ajudar o Brasil a pensar o Brasil que ele deixou para trás. O próprio Balbino falou um negócio que eu achei interessante, que ele falou assim: o Brasil serve de palco, mas não sobe no palco, né? Ou seja, o Brasil precisa subir no palco. Enquanto aluno, eu sempre fui meio desencaixado, né? Sempre gostei de várias coisas ao mesmo tempo. É muito engraçado que a gente, enquanto professor, fala para o aluno o seguinte: presta atenção. E a criança, principalmente, ela, isso que o adulto fala para a criança é um contrassenso, porque, na verdade, a criança ela presta atenção em mais de uma coisa, né? E eu sempre fui relapso, porque eu sempre tive esse comportamento, sempre gostei de várias coisas ao mesmo tempo. Essa geração do Windows, de ter várias portas abertas ao mesmo tempo no computador, ela foi... eu me encaixei de alguma maneira nisso. Mas essa coisa do foco ali, eu sempre fui meio complicado com isso. Por que que eu estou falando isso? Contando essa história. Mesmo na faculdade, eu tinha coisas que eu não... O professor está ali ou na escola, né? O professor está ali com um objetivo de passar um conteúdo. E muitas das vezes, a partir daquele conteúdo, eu me interessava por outras coisas. E por que que eu comecei com essas falas, né? Porque eu fui ver que, na minha trajetória, eu me interessava por coisas que estavam do lado de fora da escola, né? A própria música popular, você entra numa faculdade de música, mas você não vai estudar essa música, olha só que coisa. E aí você está dentro de uma universidade de música, estudando música... que não só é a música do teu povo, como não é a música que se toca no rádio da tua, do teu bairro, como ainda é uma música de um outro lugar, de um outro continente, de um outro momento. Bem, estou só trazendo essas reflexões, como você trouxe a questão da educação. Eu trabalho como professor e coordenador pedagógico na Escola de Música da Rocinha, né? Que é uma organização terceiro setor, é uma ONG. Já tem 27 anos, eu trabalho lá há 5, e é uma escola que ela é diferente também no método de abordagem com os alunos. Nosso público-alvo são estudantes, alunos em fase escolar, mas nós não temos avaliações formais, por exemplo, né? Nós privilegiamos muito, infelizmente na pandemia fomos prejudicados, como todo mundo, mas privilegiamos a prática de conjunto, ou seja, a troca, né, com outros instrumentos como forma. Isso aconteceu comigo na faculdade, eu tocava muito violão sozinho, e aí quando tu sai da faculdade tocando violão sozinho, tu vai fazer o quê? Tem que arrumar outras pessoas. Então,
A escola de música da Rocinha é meio contrário. As pessoas tocam privilegiando a prática de conjunto. Independente desse trabalho, tem uma trajetória como professor de musicalização, né? E aí tem trabalho para músicas criadas em sala de aula, que é o Saci do Remi. E então, assim, no mundo da educação, esse é o meu trabalho, né? Já trabalhei alguns anos, mais de 15 anos, com educação infantil, em escolas da rede pública e em escolas particulares, e sempre trabalhando com os projetos sociais, que, no caso do projeto social, numa cidade como Rio de Janeiro ou São Paulo, o professor ou o instrutor, ele acaba tendo um perfil diferente, porque ele entra na comunidade, ele precisa entender os códigos da comunidade, e se ele vai de moto, ele não pode ir de capacete, dependendo da comunidade, ele tem que tirar o óculos escuro, né? Determinado tipo de roupa, ele tem que saber, porque cada comunidade tem os seus signos, e aí eu só estou trazendo isso porque isso não se aprende na escola. É esse lugar que eu acho que a gente está falando um pouquinho sobre isso. O Vitor trazendo o tipo de coisa que muitas das vezes não entra na escola. O Balbino a mesma coisa, eu também a mesma coisa. A nossa escola ela precisa se contaminar da gente, né? E aí, só para reforçar o meu trabalho lá na Escola de Música da Rocinha, que é como professor de trompete e como coordenador pedagógico. Só a formação, eu tocar trompete e tocar viola, eu já viro um alienígena para o que seria o mercado. Por isso que a fala do Vitor sobre o mercado é muito pertinente, porque, e aí, você não se encaixa, o que você faz? Eu sou um estranho, né? Não, então vamos entender essa estranheza, aí eu vejo depois que, como diria a Rita Lee, né? Se eles são loucos, eles que são loucos, né? Louco é quem me diz que não é feliz, porque, na verdade, essa inquietação é pertinente. Todo aluno tem essa inquietação, todo ser humano tem essa inquietação. Enquanto na escola, esse é o lugar para ter a inquietação. Mas aí, quando ele entra no mercado de trabalho, no tal mercado de trabalho, aí ele tem que botar uma determinada roupa, cortar o cabelo de um determinado jeito, falar de uma determinada forma, e aí ele entrou no jogo comum. Tamires, eu queria pedir licença só para fazer um comentário aí em cima do que o Vitor está trazendo. De pensar também, assim, uma coisa que talvez seja fundamental para a gente é pensar na derrubada desses muros mesmo, assim, né? Porque, assim, a rua tem educado muito mais do que a escola, né? Muito mais do que a escola no Brasil, né? Então, eu acredito muito que, para nós que estamos aí com não em cima do muro, né, como as pessoas comumente dizem, mas a gente tem um pé na rua e um pé no terreiro, temos vários pés, né, um pé no terreiro, um pé na rua, um pé na academia, um pé em vários lugares, um pé no mercado, né, que como artistas também, né, acredito que não temos como fugir muito desse diálogo com o mercado, ou talvez desse enfrentamento com o mercado, mas que o nosso pé na academia também seja capaz de olhar para os processos educacionais que são desenvolvidos na rua mesmo, sabe? E que a gente possa também pensar em instrumentos pedagógicos, né? Então, hoje em dia, na pesquisa, assim, eu também tenho tido assim, uma preocupação muito grande em dar uma olhada para as possibilidades de produção de material pedagógico. Vou dar um exemplo aqui, né? O João Vitor, que é um dos órgãos que participou ali do processo, né, dessa primeira experiência que eu apresentei para vocês, ele fez uma fala super, super interessante, ao mesmo tempo super dramática, né, dentro desse processo ali, que foi o seguinte, ele trouxe para mim, assim, né, em um dos intervalos ali, em um dos momentos, que ele teve muita dificuldade no processo de aprendizagem dos ritmos, né, das músicas do candomblé, porque os ogãs da casa dele
não compartilhavam muito, não pararam, não tinha um momento específico para ensinar ele. Claro que tudo que ele sabe é fruto daquela comunidade ali, né? Mas que ele não tinha momentos formais, né? De parar e o Ijexá se toca assim, enfim. E isso trouxe para o projeto uma ideia super bacana, que foi a de produzir, né, discos e peças que fale sobre os ritmos e que traga exemplos dos ritmos tocados, né? Então a gente está nessa etapa também de produção. Como a gente aprendia violão antigamente, ou guitarra, ou qualquer outro instrumento, né, de você tocar o playback e tocar junto, né? Então a gente está produzindo faixas onde o Ijexá você toca, onde tem só o Lé e você faz o Rumpi em casa, ou você faz o Rum, enfim. Queria trazer isso, né, que as pesquisas, né, e quem está nesse com um pé em cada mundo desses também, acho que a gente também tem que assumir um compromisso de pensar nesse tipo de material didático e que esse material invada não só os espaços formais, mas os espaços da própria cultura popular, né? Então, era isso que eu queria trazer, assim, né? Essa preocupação também que a gente tem que ter também com a criação de peças de educação, no caso, educação musical, né? Estou trazendo, porque existe uma carência muito grande, né? As músicas populares, a tradição de educação musical do Brasil é conservatorial, né? É uma coisa inacreditável você entrar numa faculdade de música e ter que estudar a Nona Sinfonia, né? São coisas que realmente. E o problema não é nem você ter que estudar música clássica, uma música produzida no século XVIII, XIX, mas o problema é que as outras músicas brasileiras não terem espaço nenhum, né? Então, a gente, enfim, talvez seja uma estratégia de enfrentamento disso aí. Desculpa, tá? Querido, eu também quero te interromper, então, querido. Tranquilo, tá? Tranquilo. Tá. Eu penso pelo contrário, exatamente o contrário, né? Eu acho que realmente o processo, esse processo de dentro do Ilê, de dentro da Casa de Candomblé, ele deve ser mantido. Esse processo de não informação direta, esse processo da observação, esse processo da necessidade da convivência. Porque a partir do momento que a gente perde esse momento, esse processo de convivência, a gente passa a ser músico e não um ogã. São duas coisas diferentes que não devem se misturar, né? O músico, o ogã não é um músico, é um sacerdote que toca um instrumento, né? E o que deve, então, o que contraria esse processo seria levar esses mestres ogãs ao conservatório. Então, o que a gente não tem que fazer não é abrir o candomblé, é abrir o conservatório. O candomblé sempre foi aberto. O candomblé nunca deixou de receber ninguém, nunca deixou de deixar ninguém se aproximar do tambor, mas a partir do momento que a gente fica cada vez mais oferecendo o que nós temos e que foi mantido durante séculos em segredo para a sobrevivência do candomblé, o candomblé só sobreviveu e nós só sobrevivemos como pessoas intelectuais afrodescendentes a partir do conhecimento que vem do candomblé. Nada do que a gente conhece, Balbino, nada do que a gente aprende vem de fora, né? O que eles tentam fazer, o que a academia tenta fazer é empurrar essa tecnologia dos mortos, né? Então a gente está vivendo os mortos, vivendo Beethoven, vivendo Vivaldi, que são pessoas que já morreram há muito tempo, que dentro da cultura deles, eu passei 5 anos morando, dando aula numa academia na Europa, e eles odeiam essas pessoas. Eles odeiam essas pessoas. Eles não têm ouvido para essas pessoas. Eles não querem ouvir Beethoven. Sabe o que eles querem ouvir? Música brasileira. Porque a nossa música está viva e a música deles está morta. Sinto muito por eles. Mas o que nós não podemos fazer é também começarmos a abrir essa porta para que abrir essa porta matando as pessoas que fazem essa música. A partir do momento que a gente fazer grandes métodos, cursos de alabê, né, as pessoas primeiro que vão aprender só a superfície, não vão entender
não vão conseguir perceber o que se toca. A pergunta que eu mais odeio e a mais comum do mundo é: onde que está o um? Quantas vezes você, como professor, Tiago, Balbino, não ouviu essa pergunta? Cadê o um? Tem um não, cara. Procura aí você, sente, perceba, ouça, né? Então, quando a gente precisa é oferecer esse lugar, a possibilidade da convivência, né? A trazer o Alabê, o Oganilu, os homens tambor para dentro da academia, para dentro das escolas públicas, para dentro da universidade. Por que que ainda hoje, né, em 2021, a gente ouve falar em racismo dentro da UFBA, né? Da dificuldade dos professores negros, dos alunos negros se comunicarem dentro da UFBA, uma universidade pública falando de um lugar que é cultura negra, com alunos negros, com professores brancos, com regente branco. Como é que vai funcionar isso? Onde é que a gente... Então, na realidade, a gente precisa inverter esse papel, né? A gente precisa ter nós na academia. Nós não estamos com um pé lá, outro pé, outro cá, não. Nós estamos com os dois pés na academia, viu, meu pai? Estamos dois, os dois pés estão dentro da academia. A gente não tem que tirar esse pé, a gente não pode arredar pé. A gente tem que puxar mais gente para dentro da academia, porque é o nosso lugar. Eu tive muito... Eu agora, falando da minha dificuldade... Quando eu pensei em fazer mestrado, né, eu falei assim, puxa, eu queria muito fazer mestrado. E fiquei 2 anos falando assim, todo dia para mim, eu queria muito fazer mestrado. Aí um amigo nosso, vou falar, citar ele de novo aqui, o professor doutor Saloma Salomão, fez um curso aqui na periferia do Campo Limpo para quem gostaria de fazer o mestrado. E sabe o que foi o ponto principal que ele mais deixou objetivado no fechamento do trabalho? Ele diz... A gente pode e a gente tem que parar de abrir e pedir um pouco para invadir esse lugar, né? Então, quando as pessoas falam na academia assim, os pares, nós não somos pares lá, nós somos ímpares. O que você vai ver de temas como o nosso, o que você vai ver de pessoas como a gente, é muito pequeno. Então, nós somos ímpares. Então, para que a gente sejamos pares, a gente tem que trazer mais da gente para dentro da academia e não, desculpa, pelo contrário, abrir o nosso conhecimento. Claro que a gente não tem que morrer com segredo, né? Mas a gente tem que dar um jeito de trazer, de fazer a inversão, de trazer esse segredo de uma forma... que eles sejam remunerados, que eles criem uma nova estrutura, um novo método, talvez até esse método de observação, esse método de aproximação, esse método de diálogo, que é um método afrodescendente de ensino, né? Que acaba dentro do que o Tiago está falando ali, que sem a prática de conjunto não rola nada. Vitor, eu agradeço muito aí, né? E respeito muito essa posição sua. E, na verdade, quando eu estou falando dessa criação, eu penso no seguinte sentido, assim, essa apropriação e essa utilização dos ritmos do candomblé ou até os torés indígenas, ou, enfim, várias, o coco, o cavalo marinho... a utilização desses ritmos, né, dessas músicas, na verdade, dessas culturas, eu acho que a grande questão, o grande problema que a gente vivencia hoje é que a utilização dessas culturas ela já acontece, né? Ela já acontece de uma forma muito precarizada. Então, quando eu trago essa ideia de... Eu não estou falando em manuais, tá? Talvez a minha fala não tenha se explicado, não tenha sido autoexplicativa. Não estou falando de manuais, mas eu estou falando de ferramentas didáticas onde a gente possa também, que sirvam também como suporte, né, para isso que você está trazendo, né, de uma entrada dessas pessoas e dessas culturas nos espaços de educação. E, na verdade, não penso nem tanto no ensino universitário, né? Na universidade, não. Quando eu penso nessas peças, eu penso muito no ensino, na educação básica, sabe?
porque a gente tem uma grande lacuna aí, apesar da gente ser subsidiado por lei, inclusive no Brasil, mas a gente tem uma lacuna enorme, né, no contato desses estudantes, por exemplo, com a cultura negra brasileira. Então, talvez eu não tenha me explicado muito bem, assim, a ideia não é criar manuais para que você se forme como Ogum, mas que a gente crie instrumentos, né, para inclusive criar condições melhores, né? A gente tem vivenciado de várias formas a participação de mestres e mestras da cultura popular na academia, mas na grande maioria das vezes essa participação é muito precarizada, né? Para além do reconhecimento pontual, são poucas coisas que a gente vê, e os mestres e as mestras não levam absolutamente nada, praticamente, né? Eu digo assim, em quase todas as situações. Então, na verdade, quando eu toco nesse ponto da gente parar e pensar em instrumentos didáticos, eu penso muito também nessa estrutura maior mesmo, assim, né? De diálogo desses mundos. E não na criação de manuais, não. Não, a ideia não seria essa, não. Mas que a gente possa, porque se a gente não criar essas peças, ou ninguém vai criar, ou outra pessoa completamente alheia à cultura vai criar, como isso já está sendo feito, entendeu? Então, para a gente, acho que o efeito seria justamente o contrário, né? É boa essa conversa, eu acho que a gente merecia muito tempo para isso, mas eu acredito muito que o efeito é justamente o contrário, né? Se um Vitor produz um conteúdo sobre o Ogum e compartilha isso, ou se o Thiago compartilha um conteúdo sobre as modas de viola e compartilha isso, são pessoas que estão mergulhadas nessas culturas, que estão produzindo esse conhecimento com o cuidado que essas culturas merecem, né? Não um pesquisador ou pesquisadora completamente alheia à situação está fazendo isso, que na verdade é a forma como a gente vê, né? As editoras mandando um antropólogo, um sociólogo para um determinado lugar, e ele tem uma experiência de um ou dois dias e sai dali fazendo material didático sobre isso. No caso da música, eu acho muito mais preocupante, porque assim, se a gente for dar uma olhada, sobretudo para a música popular que vem sendo feita no Brasil contemporaneamente, a gente vê muito candomblé inserido na música, a gente vê muito coco, a gente vê muito cavalo marinho, a gente vê muito tudo que é negro brasileiro, assim. E, no entanto, cultura popular, palco 2, né? A gente vivencia isso diariamente. Então, assim, só pedindo licença para concordar e explicar que a ideia também não é que a gente se debruce sobre a criação de manuais, mas que a gente seja capaz também de produzir materiais que também indiquem, né? Que a gente possa dizer, ó, isso aqui se vivencia no terreiro, mas se alguém do terreiro, né? Que essas peças sirvam também para as pessoas que estão na cultura popular, né? Que estão na cultura tradicional, e que também possam fazer uso delas, tá? Mas a gente pode estender essa conversa depois, então acho que... Não, se você for homem mesmo, você fala assim, vem aqui na Paraíba que a gente vai ter uma TV e trocar essa... Porque assim... O convite está feito, o convite está feito. Eu posso me meter nessa conversa para fazer um merchandising que eu acho que tem tudo a ver com os dois lados dessa moeda... Disponha, Thiago. Não ganho nada por isso, tá? Esse aqui é o livro do Vitor. Ah, o cara. E aí, eu acho interessante, porque que eu estou apresentando, óbvio, para divulgar o trabalho dele, que é muito interessante, mas ele fala uma coisa que tem tudo a ver com essa conversa, que é o caminho do Alabê, né? A trajetória, né? Como é que é essa trajetória? E a outra coisa que ele bota embaixo é a visita. Mesmo ele sendo de dentro, ele usa o verbo visita como se ele fosse até. Né? Ou seja, ele não está recebendo alguém para estudar sobre.
mesmo ele sendo de dentro, ele faz uma visita e vai até esse conhecimento. Então, só estou colocando isso aqui porque eu acho que essas palavras, tanto do caminho como trajetória, que é o que a gente faz enquanto estudante, enquanto pesquisador, enquanto essa coisa da visita, que é sair desse lugar e ir buscar, né, tem tudo a ver com os dois lados que vocês estão trazendo. Porque, de fato, também não dá, né, nesses 2021, como o Zé Balbino falou, para ignorar o mercado e a música eletrônica e as possibilidades e por aí vai. Perfeito. Nós temos alguns comentários aqui, diversos comentários, inclusive, aqui no chat, parabenizando a fala de vocês, as abordagens de vocês. A Mara Felipe, ela disse que é muito importante a fala do Trindade, quando ele disse que a academia precisa se abrir para as experiências, né, sobre os nossos saberes, esses saberes produzidos aí ao longo de nossas vidas. E ela dialoga aqui que, da mesma forma, a importância da fala do Balbino de que se tem que se sistematizar as nossas produções. De fato, e acredito eu que o que vocês expuseram aqui corroboram com a pergunta do André Domingues. Ele pergunta para vocês, né? Como vocês identificam ou não, na cultura massiva mundial, o território específico da música que fazem, né? Quem vive aí? Então, vocês estão livres aí para poder dialogar acerca desse questionamento. Ah, sou mais velho, vou responder primeiro. Quem vive no meu território específico é o Balbino, o Tiago e mais uma pá de gente. Porque eu acho que sem essas discussões, né, sem esses aprendizados e também essa ideia desse processo, né, dessa live, né, porque essa discussão possibilita essa cultura massiva que é a fala da gente, né, essa nossa fala, né, com essa modernidade que chama de lugar de fala, nós podemos falar da gente mesmo. Então, a minha música é essa gente, quando eu toco, é essa gente. Ontem à noite, eu toquei com uma banda de música experimental, né? Aí tinha um camarada com um piano temperado, um teclado Rhodes, blá, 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 não sei nem o nome, um outro camarada com uma guitarra com 480 pedais, um outro camarada que usava uma máscara igual a do Fred Krueger, que ele tocava na máscara, que era ligado num aparelho eletrônico, e um contrabaixista que não usa pedal. E lá fui eu com três tambores, um defeito, um udu, um vaso, e essa música dialogou, né? Então, eu não saí da minha casa, eu continuei tocando macumba o tempo todo, eu continuei seguindo o que eu aprendi ouvindo Naná, ouvindo Djalma Correia, ouvindo Papete. Então, eu só dei sequência que esses homens me ensinaram, ao que o meu babaca queria, o que meu pai pequeno me ensinou quando eu estava no aprendizado de Selgan. Então, eu mantive essa história, eu mantive esse lugar, e esse lugar foi se encontrando com essas pessoas. E aí eu tenho um grupo de samba que eu vou para o mesmo lugar. E aí eu tenho um trabalho próprio onde eu vou para o mesmo lugar, né? Então, eu me coloco, eu acho, e repetindo o que eu já falei no início, né? Eu trago a música dos orixás, né, que é a minha vivência, junto com a música da minha vivência familiar, que dançava o maracatu, que dançava coco, que dançava jongo, né? Eu trago para esse lugar. Minto, acho que eu vou ser mais econômico, né? Quando eu falo coco, maracatu, jongo, caboclinho, não dá para fugir do candomblé em nenhum desses lances, né? Então, todos esses lugares estão no mesmo lugar. Então, quando eu falo do candomblé, eu falo como raiz mesmo da música afro-brasileira em qualquer possibilidade, né? Aí a gente pode separar, não, esse é queto, esse é banto, esse é jeje, esse é fon, esse é nordestino, esse é sudestino, né? E aí vai indo conforme a localidade do negócio, né?
mas a raiz mesmo está num lugar só, né? A raiz está naquele navio que trouxe um monte de gente aprisionada, e essas pessoas, dentro das suas próprias necessidades culturais, se juntaram, trocaram as suas culturas e fizeram a música da diáspora negra no mundo. Não tem como correr disso. É uma música que essa diáspora se formou a partir do momento que essas pessoas foram escravizadas, né? Para onde foi essa diáspora? É detalhe. Ela foi para Jamaica? Ela tem a mesma cara. Ela foi para... Poxa, estou repetindo o que eu já falei antes, né? Então, eu acho que quando você toca o batidão, quando você toca aquela pegada do batidão, que é o Congo de Ouro, quando você vê os pés de dança da moçadinha, que você vê o corpo de Yansan, que você vê o corpo de Ogum, quando você vê o corpo de Ogum na capoeira, quando você vê todas essas coisas que têm o mesmo lugar, que têm uma mesma saída, que têm o mesmo ponto de partida, né, você vê que a sua música está incluída nesse meio também, né? Ou você faz de uma forma muito organizada, né? Como o trabalho do Zé Balbino, que é uma forma de organizar essa musicalidade, né? De pegar esses vários quadrados, né? E trazer para um outro quadrado, que é uma coisa que ainda vem, que ainda não chegou. Ou você fala de um passado recente, de alguém... que dentro de um lugar que se imagina que o negro não está inserido, né? Aí você fala assim, pô, o negro não está inserido nessa música. Mas tá, se tinha um carreiro, era um negro e tocava uma música negra dentro de uma religiosidade de terreiro negra, então a gente tem que decidir ou avisar que a música sertaneja também faz parte da nossa história, né? Então, quando você vê, fala assim, ah, não, então só tem branco na música sertaneja. Sim, pode ser nos Estados Unidos, mas na nossa música sertaneja, a negrada está dentro também. E dentro de um curso que nós fizemos com o professor Ikeda lá na USP, nós vimos que ainda tem, dentro dessa mesma música sertaneja, ainda tem a Folia de Reis, ainda tem... as congadas, que são coisas que a gente esquece, que fazem parte também desse sertanejo, né? Então, eu acho que é nesse lugar que a gente se insere, é nesse lugar que a música da gente se insere. Não sei se eu respondi, mas é isso. Perfeito, muito obrigada, Vitor. Pessoal, estaremos agora encerrando aqui a nossa mesa, e estaremos dando início à mesa 5. A mesa 5 é intitulada Saberes e Práticas Decoloniais, com Edson Caiapó e Maria das Graças Guimarães. Muito obrigada, Vitor. Muito obrigada, Balbino. Nossa, muito obrigada, gente. Tiago. Muito sucesso no trabalho de vocês, na pesquisa de vocês. E em nome da UFSB, o campus de Teixeira de Freitas, gostaríamos muito de agradecê-los e sintam-se abraçados por todos nós. E agora, claro, as considerações de vocês, tá? Em primeiro lugar, eu quero pedir, o Tiago então eu quero pedir também o Balbino. Balbino, se comunica aí, irmão, por favor. Gostei muito do seu trabalho, gostei muito de você, gostei muito, que acho que a gente pode trocar muita ideia. Eu sou mais velho, então eu não consigo me lidar muito bem com tecnologia, nem meu telefone eu tenho direito. Senhorita também, por favor, né? Se comunique, não nos percamos. Novamente, agradeço aos orixás, né? Agradeço ao carinho. Hoje é sexta-feira, agradeço especialmente então ao meu orixá de cabeça, o Xalufã. Ebu, baba, ebu, malá. Ebu, baba, ebu, malá. Orixalá, talá, buriú. Ebu, axó, tutum, boia, fim. Alá, funfum, orixalá. Aê, ajarebu. Ojo, funfum, orixá. Epa, babá, epa, dormir, babá. Caminhos abertos a todos. Axé, Odara, Felebé, Owô, Kossi. Que não falte nada no caminho de ninguém. E que os orixás lhe deem tudo que vocês ainda acham que esteja faltando. Axé. Também me sinto muito honrado, né, de participar de uma mesa com figuras tão incríveis aí.
um grande prazer de estar junto com você, Vitor, de estar junto com você, Thiago. Que Oxalá possa iluminar também o nosso dia aí, como sempre faz, iluminar nossas cabeças. Ele também é meu pai, eu achá-lo fã, Vitor, então a gente está bem próximo, tá? Estamos muito próximo, muito próximo. São as cabeças da criação aí, né? Então, acho que a gente também vamos seguir nessa trajetória aí, vamos se comunicando, vamos se falando, criando junto. E mais uma vez, parabéns aí a toda a organização, tá? Do seminário. Acredito que um evento fora da curva, super necessário, né? Trazendo trabalhos super importantes e enfim, se destacando aí nesse universo que às vezes é tão difícil para a gente, né? Que é esse universo acadêmico. Então, muito obrigado aí a todo mundo. Bem, vou aqui tentar ser breve. Já fiz o merchan do Vitor, né? Então, é importante que o pessoal se visite, como o próprio Vitor falou. Então, depois, se a própria produção tiver link, contato, né, de perfil de Instagram, do Zé Balbino eu tenho, então é um pouco mais fácil. Achei interessante vocês falarem do Oxalofã, que eu lembrei lá do Opaxorô, né? E, enfim, que é um trabalho lá do Zé com o Marcos Matraca, então, tudo a ver. Bem, queria reforçar também aqui os meus canais, né? Se vocês botarem música chaça no Google, vocês, em algum momento, vão pegar uma esquina virtual e vão chegar ou no Facebook, ou vão chegar no Instagram, ou vão chegar no blog. Então, como eu já tinha comentado antes, o universo da cachaça também é uma área de estudo minha, onde eu estudo, tento entender um pouquinho a nossa sociedade brasileira a partir também dessa bebida que tem tudo a ver com tudo isso que a gente está falando e ainda tem a ver com a nossa estima, ao fato dos lugares não servirem cachaça, os restaurantes não terem cachaça, mas isso é uma outra discussão. Então, fica aí a dica, música chaça, botou no Google, vocês vão me encontrar em algum lugar. Muito obrigado, fico à disposição. Quem quiser conhecer mais o trabalho, já foi dada a dica. E vamos junto. Ok, muito obrigada e até breve. Até breve.